cobrança do escanteio. O levantamento foi alto demais. Testou firme! Balançou! Gol! Do Cafariano! Vem cobrança de escanteio. Pedro fez o levantamento. O toque de cabeça! Gol! De Marlon para o Capivariano! Outra vez o Matheus. Bom corte. Marquinho. Vem cruzamento para dentro da área. Subiu o zagueiro na trave. Olha só pro Marlon. Gol do Atlético. Marlon 3, a camisa dele. Na primeira deu na trave. Na segunda ele botou para dentro. Gilcinho para cobrança. Com o pé direito. Vem bola viajando. Vem o toque de cabeça. Botando o Pedrinho para jogar. Bate falta o time da Ponte Preta. Bola lá para dentro, Marlon! Gol! Marlon! Gol da Ponte Preta! O zagueiro que não pôde atuar na primeira partida por estar suspenso.